Tudo bem com vocês? Por aqui estamos todos bem, graças a Deus. Vocês viram aí, né? Já coloquei roupa no varal. É, um pouquinho de roupa que nós usamos nessa primeira semana, né? Lavei, coloquei lá. Só faltou algumas peças brancas e umas duas meias do Igor, que eu vou lavar depois. Hoje, pessoal, eu vou fazer uma rotina de organização com vocês aqui, tá? É, vou dar uma organizada na casa, é uma coisa bem rapidinho, mas eu quero deixar registrado aqui pra vocês, tá? Vou tirar minhas coisas de cama, bagunça que tá na minha cama, o Igor tá ali, ó, sentado no beliche ali assistindo na TV. É, a roupa de cama do Igor eu vou deixar porque eu troquei agora, né, semana passada. E eu vou colocar tudo azul pra ficar assim um tom uniforme aqui no nosso quarto essa semana, tá? E vou tirar as roupas brancas da minha, porque passou Natal e Réveillon. Vou tirar tudo, vou arrumar, vou aspirar a casa, limpar o banheiro. Só isso que eu vou fazer, gente, essa organização. E eu quero mostrar pra vocês. Coloquei esse vestidinho aqui da Shein, ó. Esse final de semana eu vou desmontar, viu, gente? A minha árvore de Natal, tô com pesar no coração de ter que desmontar ela, mas precisa, né? Vou tirar, já tô bolando alguma coisa aqui pra esse cantinho, porque quando eu tirar ela daqui, vai ficar mega vazio isso daqui, né? Então, já tem um móvel aí que eu garimpei pra pôr aqui, tá? Mas agora eu vou organizar, que tá um pouquinho bagunçado, porque, assim, a gente faz faxina, a gente organiza, mas se a gente não manter, gente, a casa bagunça, porque a gente vive aqui, né? Então, tira uma coisa de lugar, tira outra, aí faz uma coisa, faz outra, e vai bagunçando, e isso é normal na casa, né? Todo dia tem uma coisinha pra fazer. Hoje eu vou organizar aqui o quarto, a minha cama, só aspirar. Talvez se eu ver, assim, tem uma sujeirinha ali e outra que eu preciso passar um pano, aí eu passo pano na casa toda. Mas eu vou limpar o banheiro, que esse ano eu ainda não limpei o banheiro. É, vou limpar o banheiro, né? E depois eu vou ver o que eu preparo pro nosso almoço, porque hoje nós tomamos café mega tarde, muito tarde mesmo, gente. Essa semana tá bem puxada, bem corrida, saímos pra vários lugares esses dias, né? E hoje que eu tô aqui em casa, que eu parei em casa, não vou sair pra canto nenhum, talvez eu vá ali na loja de material de construção comprar um pote de tinta pequenininho, que eu quero dar uma repaginada aqui em algumas coisas do quarto, né? Aquela manchinha que tá ali na parede do Igor, eu quero tirar. Queria tirar o ano passado, pedi um pouco de tinta pro meu pai, mas ele não se manifestou em me dar a tinta, então deixei por isso mesmo, vou comprar. E é isso, gente, né? E é isso. É pouquinhas coisas que tem pra fazer, mas se a gente não faz, vai acumulando. Amanhã, se eu não fizer hoje, amanhã vai estar uma bola de neve, muito mais coisas pra fazer, né? Choveu esses dias, hoje não está chovendo mais, o sol já saiu, vocês viram lá fora, né? Eu estendendo roupa, tá um sol quente, eu vou aproveitar e já vou colocar tudo pra lavar. Essa roupa de cama que eu vou tirar aqui, tá? Me acompanha aí, se você é novo, seja bem-vindo, você está na minha toca, eu sou a Sara. É um prazer imenso abrir a porta da minha casa e receber todos vocês aqui, meus amores. É, se você estiver gostando dos conteúdos desse canal, te convido a se inscrever, curtir, compartilhar, ativa o sininho e convide mais alguém para nos seguir, viu? Não esqueça de positivar o vídeo, meus amores. Vocês positivando, compartilhando, e o YouTube vai entender que vocês estão gostando dos conteúdos desse nosso simples canal. É isso, bora pro vídeo de hoje. Mais uma rotina de organização aqui na Toca.
Bom, gente, ficou assim, ó, o nosso quarto agora, nessa pegada toda azul. Aquele abajur de cactos, gente, eu preciso providenciar pilhas, que é pilha palito, sabe? Eu não tenho, gente, preciso comprar. É, as pilhas acabaram todas. E às vezes eu acabo juntando uma com outra, depois eu não sei qual que é a boa, qual que é a ruim. Aí eu tô sem, gente, preciso providenciar. Aí, ó, a Alicia veio aqui, tá aqui, fala: oi, Alicia. Olá, ela e o Igor, ó. Estão assistindo o desenho aí, mas já vão sair para brincar no quintal. Meu tripé tá aqui. É. E aí, o quarto, gente, eu aspirei, mas eu vou precisar passar um pano bem aqui, assim, ó. Tá vendo essa manchinha preta aqui, gente? Foi um pernilongo que eu matei ontem. O SBP que eu coloco na tomada, gente, terminou. Comprei em novembro, terminou agora. Preciso comprar novamente, porque aqui em casa é muito pernilongo, gente. E essa época de verão é muito pernilongo mesmo. Aquela sandalinha ali, eu vou limpar ela. Com relação ao quarto, ó, já limpei tudo. O aspirador está aqui. Vou colocar ele para cozinha agora, né? É, vou limpar agora a cozinha, gente, que não tem muita coisa não. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, eu tirei as roupas de cama, coloquei aqui, ó, em cima da cadeira, né? Aí tem as coisas do nosso café da manhã. Eu peguei um negócio aqui, olha como ficou isso aqui, gente. Eu nem percebi que eu tinha deixado assim. O que que eu peguei aqui, meu Deus? Ah, tá, um refil de cola para mexer ali na almofada. Sabe aquela almofada quadriculada, gente? Eu fiz elas com... Não tem costura, eu fiz elas com cola quente. Na época eu falei. Aí tá assim, ó, meio zoneadinho, meio bagunçadinho, a roupa tá no varal. Preciso lavar aqueles sapatinhos que nós usamos essa semana. E eu vou fazer isso agora com vocês, tá? Eu primeiro vou organizar a cozinha, já vou colocar as roupas brancas na máquina. E aí, quando eu terminar a cozinha, eu limpo o banheiro, gente. Vai ser bem rapidinho mesmo, Antes de tá? começar a limpar aqui a cozinha, deixa eu mostrar para vocês, ó, essa queijeira que eu comprei lá em Campinas. Eu fui lá em Campinas na dia 3, foi quarta, né? Isso, quarta-feira. Aí, só que foi na Maravilhas do Lar, viu, gente? Lá no shopping de Campinas eu encontrei. Achei o preço dela bem bom, assim, acho que se eu não me engano, foi R$24,99. Só que ela não é vidro, ela é acrílica, viu, gente? Mas eu gostei, ó. Eu tirei para tomar café no período da manhã. E ela, ó, ela tem uns veios assim, ó. Não sei se vai dar para ver por conta do. Ó, ela tem esses veios, né? Que eles falam que é para escorrer o soro do queijo, né? Caso você coloque aquele queijo frescal aqui. E eu gostei bastante dela, achei ela bem bonitinha. Não tinha de vidro, gente. Eu queria muito uma queijeira de vidro, mas não tinha. Enquanto a gente não tenha de vidro, vamos ser felizes, né, com a de acrílica. Ela é daquela marca Plus Útil, tá? E eu coloquei o queijo aqui dentro, mas eu gosto, gente, de deixar ele aberto assim na geladeira, sabe? Porque ele vai curando com o tempo, né? Se a gente deixar ele aberto na geladeira, ele vai curando. Aí eu coloquei aqui por enquanto, mas aí se de repente eu ver que ele. E ele vai ficando durinho também, sabe? Eu gosto de queijo bem durinho assim. Esse é o queijo Minas padrão. Tá? Eu comprei na compra, né? Foi quando eu comprei. Quando eu fiz a compra, eu comprei ele. Mas eu gostei bastante, gente. Eu já tive queijeiras. Essas aqui são bem frágeis, né? Qualquer coisinha que bater, ela vai quebrar. Ela quebra. Eu já tive assim. Mas tá aqui, ó. Bonitinha, tá? Fiz pão de queijo pro nosso café da manhã hoje. O Igor deixou dois. Esse potinho aqui que eu posso dizer, gente, eu ganhei de uma aluninha no final do ano, sabe? Nossa, pensa numa coisinha útil, gente, pra gente tomar café, fazer mesinha posta. Eu queria ver se eu encontrava mais desse, sabe? Eu acho que nessas lojinhas de utilidades para casa deve que vai encontrar. E ele, gente, faz par bonitinho com a xícara que eu ganhei de um aluno também. Vocês acreditam? Com essas bolinhas assim nas laterais, ó. Eu ganhei um jogo de xícara. E casou perfeitamente, acredita? De café, né? Outra coisa que eu comprei lá também, gente, ó, vocês se lembram, ó, tá um pouco frouxo aqui a. Que eu tirei, né? Tá um pouco frouxo o cordão da cortina aqui da pia. Ó, o meu antigo suporte de detergente é esse, ó. Bem colorido, vermelho, quando eu morava lá na casinha de um cômodo, combinava bastante com as coisas, a pia era branca, né? Ele dava um destaque aqui também, né? Só que ele não tava combinando aqui com a minha decoração, né? Preto e branca, sempre foi assim minha decoração. Ele tá limpinho, lavei. Vou ver se meu sobrinho quer. Aí, ó, eu fui lá e comprei esse, gente, ó. Ó que lindinho esse. Quadradinho. Eu queria pegar um igualzinho a esse aqui e tinha lá. Porém, esse suporte assim prateadinho não tinha, tinha só
mostrando o plástico, né? Eu sei que isso aqui não é prateado, é como se fosse um adesivo que eles colocam, né, aqui. E ó, mas eu já tô usando esse aqui já tem muitos anos, viu, gente? Quando eu mudei pra casinha de um cômodo, eu já tinha ele, ó. Aí só aqui é onde a gente movimenta, né, ó, pra cima e para baixo, essa parte aqui, que saiu um pouco do prateado. Mas no contexto geral, ele tá super novo ainda, viu? Ó, deixa eu aumentar a iluminação. Aí. E esse daqui foi o que eu comprei agora. Eu achei bonitinho ele por ser preto, né? É, como o deste daqui só tinha todos de plástico, eu não quis trazer. Eu trouxe esse para dar uma diferenciada aqui na minha pia, ó. Olha que bonitinho que vai ficar. E aí, o rodinho, eu vou passar ele aqui, ó. Vou bater um preguinho aqui nessa madeirinha que divide aqui a pia. Vou deixar ele penduradinho ali para ele não ficar mais aqui. Aí vai ficar só o sapólio ou o sif que eu comprar e o detergente aqui em cima, ó, com a esponjinha. Aqui é a nossa louça do café da manhã, que eu já vou lavar, tá? O fogão está limpo. E é isso, gente. Eu queria mostrar para vocês, tá? Já tirei algumas coisas aqui da mesa, estou organizando, porque a cozinha é mais organização mesmo, sabe? Não tá muito fora da aquele negócio, aquela, como é que eu posso dizer? Aquela desorganização total, né? Só isso mesmo. E tem uns lixinhos de reciclagens ali, ó, que eu já vou colocar numa sacola porque amanhã é dia de coleta. E é isso, meus amores. Deixa eu organizar rapidinho e já venho mostrando tudo para vocês, tá? Limpei aqui os tênis, lavei os tênis, coloquei dois guardanapos de molho que estavam aqui.
Lavei as roupas, porém ficou algumas ali na. O lençol e o cobre-leito branco, gente, ficou porque eu vou passar um sabão, porque eu notei que algumas partes estão meio amareladas, né? Então tem que passar sabão. Deixei o aspirador aqui, porque assim, antigamente, gente, eu lavava ele, né? Agora eu tô limpando assim, toda semana eu tiro a sujeirinha que eu acumulo durante a semana nele, né? E só passo a escovinha de dente, sabe? Pra tirar assim a sujeirinha do filtro dele, né? Aí lavei todos os tênis, o chinelinho que eu tava usando eu já lavei. Passei um pouquinho de água sanitária aqui, gente, ó. Tava meio. Como que eu posso dizer? Empretecendo aqui, tá vendo essa parte aqui, ó? Joguei um pouquinho de água sanitária, tá aqui de molho, só que essa escova de dente aqui, ela já tá bem velhinha, ó. Tá vendo como tá gasta? A parte de trás a gente quase não coloca nas coisas, né? O que pega mais é a parte da frente. Tava bem pretinho aqui, gente, ó, essa parte aqui, porque a gente joga coisa, lava isso, lava aquilo, né? Aí, ó, aqui eu já organizei. Só não limpei, só não passei a vassoura no quintal, porque, ó, como vocês podem ver, tá estourando, né? Tá cheio de roupas. As roupas que estavam lá na frente eu já troquei por outras, que é as roupas de cama, lençol, ó, tá estourando, gente. E aqui também vocês viram, né? Lavei a louça, aspirei a casa, limpei os tapetes. Agora, gente, só falta mesmo o banheiro para me limpar e a casa já vai estar totalmente limpa. Aspirei o banheiro, né? Ó, aqui precisa aumentar a iluminação, gente. Aspirei o banheiro, agora eu vou dar uma faxininha, assim, pode-se dizer que é uma faxina, né? A primeira limpeza de ano aqui. Então, bora lá pra finalizar essa nossa manhã, ficar com tudo limpo, graças a Deus. E depois já venho passando pra parte do almoço, mas o almoço eu não vou gravar, tá? Deixa eu limpar o meu banheiro, pessoal. Ó, vou começar a fazer a faxina aqui no meu banheiro, gente. E eu sempre mostro pra vocês, né, os produtos que eu uso aqui. Não uso aqueles produtos. Para banheiro, próprio para banheiro, essas coisas. É difícil eu comprar essas coisas lá no supermercado. Eu faço assim, a base da minha limpeza é detergente neutro, ó. Compro sempre detergente neutro ou detergente de coco, água sanitária e vinagre de álcool, gente. Maravilhoso, limpa tudo, tira toda sujeira. Isso é maravilhoso. É o simples que funciona, sabe? E comigo aqui é isso. Geralmente eu coloco água sanitária aqui na pia mesmo, né, ó. Porque essa minha pia, ela tem uma elevação, ó. Tá vendo ali, ó? Às vezes, conforme a gente vai escovando os dentes e tal. E esses dias faltou água, gente, aqui, né? Quando voltou, muito barro. Aí deu essa manchadinha. Aí eu jogo aqui, né? Jogo no vaso sanitário também. Pro meu chão, pra parede, eu limpo com detergente neutro e vinagre, esfrego, gente. Ó, o rejunte tá meio amarelinho. Sujeira, gordura do corpo e tal, que cai, né? Aqui na parede, por conta do calor, né? Vocês estão vendo que tá bem clarinho, então, geralmente quando fica no inverno, né? Que fica mais um pouquinho úmido, cria um pouquinho de mofo. Mas agora não, tá tudo limpinho, bonitinho. Vocês podem ver que tá bem clarinho os rejuntes, ó. Aí eu vou limpar. Vou jogar água sanitária, não, vou jogar detergente e vinagre de álcool no chão. Eu esfrego tudo, e depois fica branquinho, gente. É maravilhoso, viu? E é isso, aí no meu vaso sanitário eu lavo com a esponjinha e detergente. Aqui também, ó. Essa minha bancadinha bem simples. Tô pensando em mudar, mas aí eu tô vendo. Já tenho o balde aqui. Esse balde eu uso a torneirinha que eu troquei pra limpar tudo, viu? Olha lá, ó, tá bem sujinho. Vou limpar agora, tá? Me acompanha aí, meus amores. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me?
stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Banheiro finalizado, graças a Deus. Não vou colocar nenhum joguinho. É, limpei tudo, vocês viram, né, gente? Rapidinho, 10 minutinhos, já tá tudo limpo. Ah, esqueci de limpar o meu espelho, viu? Vou limpar, passei uma aguinha ali que tinha um pouquinho de... sujeirinha de creme dental, né? Até ali no cantinho tem um pouquinho, só que não vai dar pra ver. Organizei aqui, ó, os meus shampoo, condicionador, a minha progressiva e tal, as coisas... É, não tá focando, né, gente? É que o banheiro, a luz dele é amarela. Se eu mexo, escurece bastante. E é isso, gente, ó. Limpei tudo, graças a Deus, ó. O chão ali tava bem escurinho, aqui ainda tá um pouquinho molhado. Daqui a pouco já vai clarear tudinho. E eu coloquei aqui no meu banheiro hoje, gente, ó. Esse joguinho aqui, ó, que foi a Zana quem fez. Olha que coisa mais linda, gente. Eu ganhei da Zana crochê. É, ela quem me deu foi um recebido, né, dessa seguidora maravilhosa aqui do canal, e eu coloquei ele aqui, né, como só tem ele, só ele é uma peça única, aí eu coloquei ele aqui no banheiro agora, né, vou ficar aqui essa semaninha aqui, né, e é isso, gente, ó, tudo limpinho, bonitinho, tá, é... Pra finalizar, eu passo, eu coloco aquele desinfetante aqui no vaso sanitário, né? E passo também, ó, esse spray, eu tenho que apertar aqui pra ver se vai... Ai, gente do céu, não quer focar, não, não quer focar. Ah, focou. Ó, água perfumada, flor de cerejeira. Esse aqui, ó, eu comprei na Veste Casa, tem muito tempo. Sempre que eu limpo o banheiro, eu mostro pra vocês, né, gente? Que eu dou umas borrifadas aqui no banheiro, ó. Calma aí, gente. Com uma mão só, é difícil demais, né? Ó. Eu borrifo assim nas coisas, né, ó. Aí, focou. Fica um cheiro gostoso no banheiro, gente. Ó. Maravilhoso. Banheiro prontinho, viu, gente? Desculpa aí, porque não tá querendo focar. Banheiro limpo. Tudo arrumadinho, graças a Deus. E é isso, gente, ó. Tudo em perfeita ordem por aqui. Meus amores, estou aqui agora para finalizar o vídeo com vocês. Estou aqui na luta para essas crianças almoçarem, gente. Que peleja, meu Deus do céu. É um que quer isso, é um que quer aquilo, ó, ó. Inventaram tomar Yakult, gente. Ai, só Deus tem misericórdia. Filho, você comeu as três que nós combinamos por último? Comi. Olha, eu vou falar pra você, gente. O Igor comeu. E você comeu? Não. Você almoçou, princesinha? Sim. Não. Mentira. Não pode falar mentira. Você almoçou, Alicia? Alicia? Fala não. Você almoçou? Olha, gente, olha. Falando que almoçou. Olha o prato aqui. A comida tá toda no prato. Dando tchau. Dando tchau. Oi, oi. É uma bênção de Deus, viu? Vou finalizar o vídeo por aqui, pessoal. Minha mãe me chamou pra ir comer sobremesa lá na casa dela.
Olha o sol estourando aqui na gente. E aí, eu já fui lá, comi uma gelatina, aquela gelatina mosaico que a minha irmã fez no Réveillon. Calma aí, gente. E agora eu vou comer mousse de maracujá, gente. Ela me chamou, falou: vem aqui, tem que vir comer, tem muita coisa aqui ainda para comer. Se ficar aqui vai estragar, não sei o quê. Aí eu voltei para casa, gente, para dar comida para as crianças, porque eles não tinham almoçado ainda. Eu já tava falando que queria comer isso, comer aquilo. Aí tinha uma macarronada pronta aqui em casa. Aí dei para eles, sabe? O Igor até que comeu bem, mas a Alice não comeu muito, não comeu quase nada. Por conta de um Yakult aqui que o Igor inventou que queria tomar depois do almoço, Não, gente. tava Ai, só falando Deus. Danone. Não. Aí Era tudo Danone. bem, né? Estão tomando aqui, e você sabe, né? Criança, parabéns. Ó, Não, mostra. você não quer mais nada, não. Você não comeu comida. Olha lá, quer mais um, tá vendo, gente? Como que é? Ah, quer comer comida agora? Então a gente vai almoçar. Ó, gente, vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Um ótimo final de semana. Que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. Tchau. Tudo de bom, meus amores. Um beijo nos seus corações.